hoje na igreja existem dois tipos de crente. Quero pedir que vocês prestem atenção. Primeiro eu quero falar daquele crente que sai da igreja quando passa a provação. O crente fraco gosta mais de culto público, não vai à escola, não gosta de consagração. Quando na igreja o culto é de doutrina, ele não vai com medo da repreensão. Mas aos domingos à noite o irmão está na igreja, tudo bonito, marcando firme a pregação. Quando a mensagem vem exaltar a igreja, ele diz logo: isso é da carne, meu irmão. Tome cuidado, meu irmão, tome cuidado. Procure logo um culto de consagração, porque Jesus já vem buscar a sua igreja, e desse jeito você não vai subir, não. Tome cuidado, meu irmão, tome cuidado. Procure logo um culto de consagração, porque Jesus.